Creio na Santa Igreja Católica. Já lhes falei, apresentei o meu pensamento sobre a santidade da Igreja. Vale a pena também aprofundar o tema da catolicidade da Igreja. A Igreja é católica. A verdadeira, a única Igreja de Jesus Cristo, como diz o Concílio, subsiste, tem consistência, é verdadeira enquanto é Igreja Católica. Porque esta Igreja, em primeiro lugar, fundada por Jesus Cristo, alicerçada nos apóstolos, é católica porque nasceu daquele que é a fonte da salvação para o mundo inteiro, católica. Depois é governada pelos apóstolos, que têm os seus sucessores, os bispos na Igreja. Os bispos no conjunto, unidos e unidos em comunhão com o sucessor de Pedro. Pedro, a ele, Nosso Senhor confiou as chaves do céu, do reino dos céus, a Igreja. Então, a Igreja de Cristo subsiste. Nesta igreja, subsiste em Jesus Cristo, subsiste na Igreja Católica. E ainda, ela não somente é governada pelos sucessores dos apóstolos e pelos apóstolos, e por Jesus Cristo e pelo Espírito Santo, mas ainda ela dispõe, ela somente, dispõe dos meios de salvação, dos todos os meios de salvação. São os sacramentos. Sacramentos que são sete, mas também podem ser vistos como quase sacramentos, a palavra de Deus promulgada, anunciada, interpretada pela Igreja. Os sacramentos da Igreja são canais da graça de Deus. São, portanto, meios e instrumentos de Deus que Deus usa para torná-la presente no mundo inteiro. É católica porque é presente no mundo, é presente perto de nós, na nossa igreja particular, é católica, presente noutras dioceses, enfim, está presente aí, quando todos nós estamos ligados ou estamos relacionados e unidos com o sucessor de Pedro. Estamos caminhando com ele. E eu pensaria o seguinte: e os não católicos? Afinal, o que haveremos de dizer dele? Claro que não estamos aqui para censurar, nem podemos isto. Olhemos o Papa João Paulo, João 23, o bem-aventurado João 23, que começou o Concílio Vaticano II, referindo-se aos não católicos e especialmente aos cristãos que estão unidos a nós em esforços ecumênicos, portanto, esforços de união e de unidade. Dizia João 23, que há mais coisas que nos unem do que coisas que nos separam. E é realmente isto, nos separam, porque, de fato, eles não aceitam tudo que nós temos. Infelizmente, compete transformar a vida numa discussão para provar por A mais B que eles estão errados? Não, isso absolutamente não é. É necessário nem convém. É vê-los com a simpatia de irmãos, que têm a sua fé, têm elementos que coincidem com os nossos e são sinceros na pregação da palavra de Deus. E talvez não tenham, e certamente não têm tudo o que temos, mas por isso mesmo nós os reconheçamos como irmãos, separados, sim, porque não tem tudo o que temos, mas somos irmãos e rezamos uns pelos outros na esperança de que Deus nos oriente para o dia que Ele tem nos seus planos, de que haja um só rebanho e um só pastor.